Bem-vindo ao Bunk National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Novo objetivo, vá lá! Você tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Você tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Precisa continuar andando e atirando. Ao Bunk National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Novo objetivo, vá lá! Você não
está me dando com o que trabalhar aqui. Vai, sai do chão e comece a lutar com algum estilo. Fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Não vai engabelar, compadre. Precisa continuar andando e atirando. Faz grind neles. Não vai engabelar, compadre. Precisa continuar andando e atirando. Tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Bem-vindo ao Bank National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Pula alto e corta as pernas. Você tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Vai! Sai do chão e comece a lutar com algum estilo. Deles.
você tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Novo objetivo, vá lá. Fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Vai, sai do chão e comece a lutar com algum estilo. Continuar andando e atirando. Fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Não vai engabelar, compadre. Precisa continuar andando e atirando. Está me dando como trabalhar aqui. Faz grind neles. Tenho uma coisa nova para você. National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Pula alto e corta as pernas.
atropelar, compadre. Precisa continuar andando e atirando. Tem uma coisa nova pra você. Incrível. Basta esmagar esse interruptor com seu bastão. Você não está me dando com o que trabalhar aqui. Basta esmagar esse interruptor com seu bastão. Esse interruptor com seu bastão. Isso vai ser incrível. Enquanto os ODs estiverem chiando, permita-me lhe apresentar o treinador do Bank National. Atinja o interruptor para chamar o trem e trazer a dor. Você tem que fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Novo objetivo. Vá lá! Vamos tentar uma coisa.
coisa um pouco mais incrível. Basta esmagar esse interruptor com seu bastão. Isso vai ser incrível. Enquanto os ODs estiverem chiando, permita-me lhe apresentar o Trem da Dor do Punk National. Atinge o interruptor para chamar o trem e trazendo a dor. Certo. Volte e pegue as peças de computador. Eles andam em bando. Peças de computador estão na mesa. Meus bugs estão pendurados em persianas na cidade toda. Câmeras prontas para gravar. É só os encontrar e fazer o que você faz. Você será pago em espécie. Sai do meu gramado. Isso é bom. Animal. Vejamos aqui. Lá vamos nós. Ei, se encontrar uma forma de sair da cidade, você volta pra nos salvar, não é? Voltar? Pra Sunset City? Por que eu... Claro que você vai voltar pra nos salvar. Você é você. Desculpa, eu não sei nem por que eu perguntei. Vai demorar algumas horas pra terminar, eu te falo quando estiver pronto. Oi, cara, é o Floyd. Tô pronto pra fazer mais um. Volta aqui quando você puder. Saquei, cara científico. Aí, parece que está com os ingredientes que precisamos. Não perca eles no caminho de volta. Os melhores 100 mil dólares que meus pais...
papai já gastaram. Estou com novas criações. Vem. Armadilhas do lado de fora da base? Acabou o tempo antes de preparar ela. Pode terminar pra mim? Coloque mais umas armadilhas pique e bata perto da barricada. Vá até a frente da base. Estamos brincando com os designs de armadilha. Subi os planos de uma nova pro seu telefone. Armadilhas pique e bata vão fatiar qualquer aldeia que chegar perto. Essas pique-mata não te machucam, não se preocupe. Eu subi os dados da armadilha trampolim pro seu telefone. Ela vai ajudar a arremessar os inimigos de volta para onde vieram. Certifique-se de apontá-la para longe da base. Troque para a armadilha trampolim e coloque ela. De olho no uso de poder. Cada vez que colocar uma armadilha, consumirá poder. Quando acabar, acabou. Você sempre pode remover armadilhas para recuperar poder. Fique de olho nas suas armadilhas. Os odeis podem destruí-las. Se uma armadilha é destruída, você recebe o poder de volta. Grade de poder no máximo. Coloque quantas armadilhas puder. Essas armadilhas devem aguentar hoje à noite, mas logo precisaremos de melhores. Eu não sou engenheiro. Peraí, eu sou. Bom, pode ter outros sobreviventes por aí que podem saber como fazer umas melhores. Então fica de olho enquanto estiver por aí. Quando terminar de colocar armadilhas, ligue aquela válvula e vamos às vias de fato. Boa! Consegui usar toda essa energia! Se quiser ela de volta, é só recolher alguma armadilha já instalada. Estão chegando.
suas armadilhas. Vai testar com esses exames.
acho que o nome dele é Walter. Ele veio aqui e disse que te conhecia, então eu dei sua hélice pra ele. Peraí, o quê? Ele parecia bem chateado. É, esse é o Walter. Aí, pivete. Boa tentativa com a hélice, mas você fudeu tudo. Me encontra no viaduto. Que merda! Trabalhando pra caralho pra consertar essa merda e você vem pelas minhas costas e faz uma hélice nova? Tá querendo roubar meu planador, é? Não, não foi assim, eu... Tô zoando com você, pivete. Não tá vendo que eu tô sorrindo? É uma boa hélice. Estamos quase prontos pra voar daqui. O único problema é que há alguns minutos Cascas Grossas encontraram o planador. Eu o segurei, mas eles roubaram o meu rolamento da parafuseta. Rolamento da parafuseta? Parece inventado. Que tal você descobrir uma forma de consegui-lo de volta? E rápido. Aqueles Cascas Grossas vão voltar logo. Vou esperar aqui. Eu vi os Cascas Grossas indo para o anfiteatro, perto da costa. Cascas Grossas. Cadê aquele rolamento da parafuseta? Ah lá o rolamento da parafuseta. Eu acho. É melhor voltar pro Walter antes que ele tenha um derrame ou qualquer coisa dessas aí que os velhos têm e acabam morrendo. Vem cá e me ajuda a me livrar deles. Filho da puta. Peguei um, só mais alguns. Thank you.
vamos voltar pro planador. Aqui! De bunda. Agentes da Fisco, robôs de segurança automatizados. Eles impõem a quarentena. Quer dizer que eles matam pessoas por uma empresa. Se livra deles, senão nunca vamos conseguir lançar o planador. Agentes da Fisco, robôs de segurança automatizados. Eles impõem a quarentena. Quer dizer que eles matam pessoas por uma empresa. Se livra deles, senão nunca vamos conseguir lançar o planador. Agentes da Fisco, robôs de segurança automatizados. Eles impõem a quarentena. Quer dizer que eles matam pessoas por uma empresa. Se livra deles, senão nunca vamos conseguir lançar o planador. Para a cervejaria. Podemos usar as correntes de ar das chaminés para nos dar impulso. Vá para a cervejaria. Podemos usar as correntes de ar das chaminés para nos dar impulso.
Agora, como é que eu vou pra cima e pra baixo? Bom saber, valeu. Mais alguma coisa? Eu equipei esse negócio com algumas armas. Experimenta. Siga aquele navio. Que isso? É o navio patrulha da Fisco. Fique longe das extremidades da cidade. Se você chegar perto das paredes, eles vão atirar em você. É o Sam! E vocês estão em grandes apuros! E agora, Sam? Você não pode atirar nele, ele tem escudos, mas... talvez... Talvez o quê, Sam? Hã? Ah, desculpa, eu tava indo no Reddit. Siga o navio patrulha. Se você o perseguir pela cidade para a minha localização, eu posso fazer o upload do vírus pra ele, mas você tem que chegar bem perto. E eu tenho que codificar o vírus primeiro. Tá, vamos seguir o navio. Ajudar a pensar. Talvez uma de canha em Boston. É, uma ótima rosquinha. Desviar das minas. Cuidado! Aguenta aí, preciso recarregar o lançador de mísseis. Acho que sim. Eu só crio vírus para sites do governo. Nunca nada assim. Sam, o tempo tá acabando. Eu tô compilando agora, mas a vinculação tá muito lenta. Sam, o tempo tá acabando. Eu tô compilando agora, mas a vinculação tá muito lenta. Sim, acho que sim. Eu só crio vírus para sites do governo, nunca nada assim. Vasculhar perímetro. Localizar alvos. Procurando um poder vermelho. Aguenta aí, preciso recarregar o lançador de mísseis. Thank you.
fazendo upload do vírus agora. Todos rezem para os deuses do C++. Funcionou! Os escudos estão desativados! Os escudos dos animadores estão desativados! Atira nele! Nada, Pivete! Atira no navio! Vá para a usina nuclear. Precisamos de um último impulso grande para passar por cima das muralhas. Ô, lesado, da próxima vez não faz tanto suspense, tá? Além disso, valeu. O prazer é meu. Só não se esquece de mim. Quer dizer, de nós. Não se preocupa. Vamos mandar ajuda assim que sairmos da cidade.